Doraemon, vai te assustar aqui. Que carrega tu? Vai assar com tu? Direi, eu não vou assustar. Já verá, que coroa. Até verá com isso, né? Até com isso aqui, mata nada, direi. Não, não é por dia, bem, verá. É? Que coisa, mano? Até verá. Eu vou tocar naquela canatinha, isso, verá. Bapê nata nada, que eu não vou fazer, bom. Ei, verá. Mata na aqui, dukane pao jae. Are dukane pao jae. Hey, bada. Hospital hai pao jae. Hospital. Kaun lagega tu bada? Are bada. Er bada. Mata na pao na pao la mar mar gaya. Ab tu kaun lagega tu bada? Ab mandat ko.